botando de sonho não, hein? Pode não, porque tá atrás dele. Fala aí, galera do Não, meu não canal. mexer Esse nisso, fita mesmo, então, nós tá aqui mexendo no sonho, ó. Vamos aí, Pode ver. A caixa do navio aí, ó. É. Ó o Pelé Você aí. chama navio assim? É. Ó o técnico aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Batoré tá arrumando pra nós? Pera aí, pra cá. Se você precisar de já mexer no som, esse é o cara, mano. Ele tem a Eu tô avisando, ele cobra caro, hein? Tô avisando. Ele é o cara preço bom, nós vai pôr aqui Só o de teste 500 aqui. pra cima. Já vai filmar aqui pra vocês verem como é que tá. O som ficou ruim demais. Ó, Não, ó, tem outra coisa. Tá faltando o modo. O modo não tá arrumado. Ele fez uma gambiarra, hein? Olha vocês aí, o som vou ver. ficou ruim. Vê se dá pra ver o volume, hein? Segura aqui, pera aí. Nossa, a buzina vive mais não. Vou parar pela rabiola. Assim, vou trazer você pra mim. Eu vou botar você na mão. Vou mostrar que eu sou tigrão. Vou te dar muita pressão. Então martela. Levante a mãozinha, na cara da mão. Eu não vou te tigrão. Então martela. Levante a mãozinha, na palma da mão. Eu vou te tigrão. Cabuloso. Já vai ficar assim essa fita. Vocês querem ver?